Se você pudesse escolher o seu final feliz, como é que ele seria? E se você tivesse a chance de poder viver esse final feliz, você aceitaria essa oportunidade? Esse é só o começo de uma premissa encantadora do filme Perdida, que é a adaptação do livro da autora brasileira Carina Risse, que chega aos cinemas e prende a sua atenção com uma história que traz um romance envolvente, super fofo de acompanhar, um bom elenco, uma ambientação e fotografias de encher os olhos e um casal de protagonistas que esbanja uma química de milhões. É um filme super fofo e apaixonante de assistir. Oi, oi, gente, tudo bom com vocês? Eu sou a Camila, sejam muito bem-vindos ao canal do Pipoca na Madrugada. E no vídeo de hoje eu venho falar sobre o filme Perdida, que chega aos cinemas, é estrelado pela Giovanna Grigio e o Bruno Montaglione. Eu curti bastante esse filme, então nesse vídeo eu vou falar sobre a história, o que eu achei dos personagens, o que ficou a desejar ou não, mas não se preocupe porque esse vídeo é sem spoilers. Beleza? Então, se vocês querem saber mais sobre o filme Perdida, continue assistindo esse vídeo. Aproveita, deixa o seu like aqui para mim, porque é muito importante eu vou saber se você gosta desse tipo de conteúdo. Comenta aqui embaixo se vocês pretendem assistir este filme nos cinemas ou não. E é claro, se inscreva aqui no canal para não perder nenhuma novidade que eu postar aqui e também ativa os sininhos aqui para vocês receberem as notificações sempre que eu postar um vídeo aqui no canal. Perdida acompanha a Sofia, que é uma mulher independente, progressista, determinada, ela é super focada no seu trabalho, mas quando se trata de amor, ela tenta se esquivar a todo momento, a qualquer custo, especialmente quando se trata da palavra casamento. Os únicos romances da sua vida são dos livros da autora Jane Austen, que é a sua autora favorita, e a única válvula que permite com que a Sofia tenha um contato maior com esse sentimento. A Sofia, ela trabalha numa editora de livros, e o seu maior objetivo é relançar Orgulho e Preconceito da autora Jane Austen, totalmente repaginado e com informações a mais para poder atrair os leitores apaixonados pela autora. No entanto, a Sofia vê todo o seu trabalho indo por água abaixo quando um colega de trabalho detona o seu projeto durante a reunião e ele só faz isso porque ele leva um fora dela ali numa cena que ele chama ela para sair e ela não tá afim. Né, ela tem todo o direito. E de raivinha ele vai lá e detona o trabalho dela e ela fica completamente chateada e decepcionada com isso, porque era o maior, seu maior objetivo aqui no trabalho e ela vê todo o seu esforço indo ralo abaixo. E para complicar um pouquinho mais, a Sofia ainda recebe a notícia de que a sua melhor amiga e irmã de coração, a Nina, vai se casar com o namorado e se mudar para a Austrália em poucos dias. Então a Sofia recebe essa notícia, ela fica sem reação, mas ela acaba soltando palavras bem duras sobre o amor e acaba chateando a melhor amiga. E depois dessa briga, a Sofia pega um táxi com uma motorista bem peculiar que acaba lhe emprestando o telefone e acidentalmente deixa com a Sofia. E no momento que ela tá subindo as escadas do seu prédio, ela recebe uma chamada misteriosa e magicamente é transportada para o século XIX, que se assemelha muito ao universo dos romances da Jane Austen. Enquanto ela desesperadamente tenta encontrar um jeito de voltar para casa e para sua vida moderna, ela recebe ajuda da família Clark, especialmente do encantador Ian Clark, que é o chefão aí da família. E enquanto ela tenta procurar pistas, né, para encontrar um jeito de voltar para casa, para sua vida e tentar entender por que que ela foi parar no século XIX, foi parar nesse passado, ela vai se envolvendo aí com os outros personagens dessa época e também ela percebe que seu coração acaba tendo outros planos. Como eu não li o livro da autora Carina Risse, eu não vou ficar fazendo comparações entre a obra original e a adaptação. Então, essa crítica ela é totalmente focada no filme, beleza? O primeiro ponto positivo aqui do filme Perdida é a narrativa, que é fofa, linear, envolvente, ao mesmo tempo que é dinâmico, não é nada corriqueiro, então encontra ali o equilíbrio perfeito que envolve o espectador nesse mistério que faz a protagonista viajar num tempo aquém do seu, o contraste das épocas, né, entre 1800 e bolinha versus 2023, a personalidade dos personagens carismáticos, os desejos que se dividem entre o racional e o emocional, e é claro, a expectativa, né, sobre qual escolha será feita para o aguardado final feliz. Então, o filme faz questão de trazer o contemporâneo e o antigo e mesclá-los de forma nítida e natural, que não soa nem forçado e nem robótico. Então, a
gente tem toda aquela ambientação moderna, com tecnologia, cidade, trânsito, carros, buzinas, que moldura aí o século XXI, né, o século da protagonista, e no momento que ela é transportada para o século XIX, a ambientação muda completamente, ganha aquela roupagem antiga, mais rústica, com paleta de cores mais pastéis, né, em que a ambientação parece uma pintura de um quadro, que dá gosto de acompanhar aquelas paisagens reluzentes, amplas, bem bonitas. Obviamente que o figurino muda também, com aquelas roupas de época que também são bonitas, coloridas, dá gosto de ver a protagonista experimentando as roupas. A gente também vê que o linguajar muda, né, um linguajar muito mais formal, que contrasta ali com a personalidade da personagem, afinal ela vem do século XXI, e também a gente vê como é que é a postura e o comportamento dos homens e das mulheres daquela época. Um ponto a se ressaltar aqui no filme é que Perdida, quando a personagem é transportada para o século XIX, é uma época que existia escravidão no Brasil, certo? Só que, tanto no livro quanto aqui na adaptação, isso não é discutido, isso não é falado. É uma opção da autora, então o filme acabou seguindo este mesmo conceito. Mas o que a adaptação faz? Ela introduz personagens negros nobres na história, o que é interessante. Automaticamente a gente lembra da série Bridgerton, que faz a mesma coisa, só que a série Bridgerton contextualiza, né, essa escolha, né, especialmente no spin-off Rainha Charlotte, que é a primeira rainha negra, a gente entende como é que isso funcionou na sociedade. E aqui não, aqui simplesmente é colocado. Eu achei a escolha legal, mas dava para contextualizar. Por se tratar de uma adaptação, o filme tinha a liberdade de poder explicar melhor. Ou então, retratar a escravidão aqui no Brasil em pequenos detalhes, mesmo se tratando de um romance de época, mesmo se tratando de uma história de fantasia. Com relação ao elenco, eu achei que toda a escolha aqui foi perfeita, tanto do casal de protagonistas, quanto do elenco que interpreta aqui os personagens coadjuvantes. Tem aquele equilíbrio perfeito. A atriz Giovanna Grigio foi um ótimo acerto, ela se encaixou perfeitamente bem no papel da Sofia, que é uma personagem super forte, independente, bem focada no trabalho, como eu disse anteriormente, mas quando se trata de amor, ela fica avessas, ela duvida muito, desconfia muito da própria felicidade e também da felicidade dos outros, por isso que ela acaba dando uma mancada aí com a Nina, melhor amiga dela, que fica chateada ali, como a gente vê no começo do filme. Mas é a sua paixão pelos romances da autora Jane Austen que faz a Sofia ter esse contato intenso e viver esse amor de época quando ela conhece o encantador Ian, que é interpretado pelo ator Bruno Montaglione, que entrega aqui um personagem que é super cobiçado pela corte feminina. Ele vive numa sociedade que impõe o casamento, então ele tá na hora dele casar, né? A gente vê isso acontecer, mas ele tá super focado em cuidar da casa, dos negócios, especialmente da sua família, né, que é a sua irmã mais nova, a Elisa. Então, assim, ele deixa o casamento em segundo plano, mas acaba se tornando prioridade quando ele se encanta pela Sofia também. E o Ian é a personificação do homem ideal, né, escrito nos livros da autora Jane Austen, então não é à toa que a Sofia acaba se encantando por ele, mas ela não facilita nem um pouco, o que aumenta esse desejo e dá gosto de ver na tela. E o Ian fica super encantado pela Sofia, porque ela mostra independência, né, não abaixa a cabeça para ninguém, ela fala o que pensa. Então a gente vê assim, nossa, uma mulher independente com opiniões no século XIX, quanta ousadia. E os atores entregam uma química de milhões, de dar inveja, porque a gente vê o desejo entre eles aumentar cada vez mais, e quando essa satisfação é realizada, dá gosto de acompanhar ali aquela explosão na tela, porque eles não dão aqueles beijinhos recatados, não, eles dão aqueles beijões mesmo, assim, que você fala assim, meu, é isso que eu quero ver em romance, é isso que fã de romance gosta. No geral, os personagens coadjuvantes complementam bem aqui a história, alguns se destacam mais, enquanto outros eu acho que eles poderiam ter dado um gás maior aqui na história para desafiar mais a protagonista, já que ela que tá fora da zona de conforto dela. Então, por exemplo, a gente se encanta com a doçura e o companheirismo da Elisa, que é a irmã mais nova do Ian, gostei dela. A gente também acompanha e torce pela Valentina, que é uma das pretendentes do Ian, mas a gente vê que ela não tá muito afim ali de, né, casar, de fazer tudo que a sociedade impõe. Ela quer ter o seu próprio autocontrole, ela quer ter, sabe, sua independência, tomar suas decisões, vestir o que ela quer, usar a cor que ela quer e não a cor que o pretendente gosta. E a gente vê que ela é muito controlada ali pela avó, que é a senhora Albuquerque,
quer, que quer porque quer que a filha, que a neta case. Então é meio complicado. E também a gente se diverte com a Abigail, que é a responsável por colocar a Sofia nessa situação, e quando você assistir aí o filme vai entender melhor essa personagem. Outros personagens que poderiam ter oferecido algo a mais aqui são a Teodora e o Dr. Almeida, porque eles acabam ganhando uma roupagem um pouco mais vilanesca. Então a Teodora, ela é uma das pretendentes ali, ela quer conquistar o coração do Ian a qualquer custo, então ela fica ali rodeando, ela tá sempre presente, ela quer casar com ele, se tornar a dona da casa, esposa, né, tipo uma matriarca. Então, e ela se vê ameaçada com a chegada da Sofia. E o Dr. Almeida, ele quer que o Ian case para poder seguir as regras da sociedade, e também ele fica ali contra a chegada da Sofia, né, já que a personalidade dela bate fortemente, contrasta ali com a época, então ele fica ali, sabe, se afastando, tipo assim, ela não é a pessoa certa pra você, tipo, então ele fica ali meio que colocando contra. Só que eu acho que esses antagonismos poderiam ter vindo com um pouco mais de força pra dar aquele gás e desafiar mais ainda a protagonista. Não significa que a história é ruim, não, só podia ter sido um pouco mais intensificado nessa parte. A reta final do filme gera aquela expectativa gostosa e a torcida para saber qual vai ser o final feliz da protagonista. Ela vai retornar para sua vida moderna ou ela vai ter a chance de viver esse romance de época cuja personalidade agrega positivamente a este tempo? Então, só assistindo o filme para você descobrir. Claro que se você já leu o livro, você já sabe qual que é o final. Perdida é um filme que traz um romance de época moderno, envolvente, gostoso de assistir. Eu gostei de toda a ambientação, os contrastes entre as épocas, entre os tempos. É, o casal de protagonistas que esbanja uma química de milhões e eu adorei os dois. O bom elenco, enfim, tudo aqui eu curti. É, eu entendo que quem lê o livro vai acabar fazendo comparações para saber o que, que ficou a desejar, o que, que não ficou. Ai, faltou adaptar isso, ai, eles não fizeram isso, ficou diferente do livro, eu até entendo. Como eu só tive contato com o filme, eu posso dizer que o filme em si é legal e vale a pena assistir. Então é isso, gente, essa foi a minha crítica barra dica de filme Perdida, que entra em cartaz nos cinemas. Comenta aqui embaixo se vocês pretendem assistir este filme, e se já assistiram, comenta aqui também o que vocês acharam da história, o que acharam da adaptação. E se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu joinha, compartilhe o vídeo com seus amigos, me siga nas redes sociais para a gente conversar mais e, é claro, se inscreva aqui no canal para não perder nenhuma novidade. Um beijão e até a próxima!